Salve, salve galera, seja bem-vindo ao nosso canal Crazy Calma Games. Quem não é inscrito, puder se inscrever e deixar aquele joinha, muito obrigado. Obrigado, nossos amigos e amigas, e obrigado, nossos patrocinadores. Hoje vamos estar trazendo para vocês mais um super jogo entre São Paulo e Sport pelo Campeonato Brasileiro Sub-20. Seja bem-vindo, se ainda não é inscrito, puder se inscrever e deixar aquele joinha, muito obrigado. Também temos disponível aí nosso Seja Membro. Se tiver vontade de assinar e patrocinar nosso canal, muito obrigado, meus amigos. Sejam bem-vindos e vamos dar início à nossa gameplay. Olá, meus amigos, sejam muito bem-vindos a mais esta transmissão de futebol. É sempre muito bom ter a sua companhia. Temos hoje uma belíssima tarde de sol. Se o jogo acompanhar o tempo hoje, teremos uma belíssima partida, certamente. As torcidas já estão fazendo a falta está marcada. O jogo está só começando, mas já fizeram uma falta muito perigosa. Se fosse um pouquinho mais perto, dava para bater direto. Acho que é o caso de ter. Lá vem a batida, daí mesmo! Gol! E que golaço! Um golaço que entra para a galeria de pinturas! Incrível! Esse é o gol que faz bem para o espetáculo, vai ser um jogaço até o final. Ele é bom na bola parada. Acho que nem com a mão ele ia colocar tão bem essa bola. Que golaço! Começaram muito bem hoje. Reinaldo. Meteu ali pela esquerda. Recebeu em condições de avançar. Deixou o marcador da saudade. Recebeu o passe. O assistente levantou a bandeira, hein? Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Bola enfiada entre a marcação. O cara tá dentro da área, cheio de opção de passe e resolve ficar segurando a bola. Era hora de ser menos fominha, sei lá. Raul Prata. Abrir pelas pontas parece ser a grande jogada hoje. Você tem razão, Milton. Tá, mas qual a sua opinião em relação a isso? Olha, Milton, eu acompanho o relator. E pelo jeito que está o jogo, meio tão marcado, tão congestionado, com tanto trânsito, a saída ou atalho é mesmo pelos lados. Jogada de triangulação, jogada de fundo, é o que dá para fazer hoje. O lugar estava certo, mas a cabeçada errada. O Sport Recife, por enquanto, está se livrando mais da base da sorte do que da competência e da capacidade. Foi uma grande jogada pelo fundo, um belo cruzamento. Dessa vez a bola não entrou. Não sei até quando. Patrick. O time não perdeu a chance. Abriu o placar. Raul Prata. Que beleza, hein? Preferiu jogar para trás. Rafael Thierry. Patrick. Lançamento por entre a defesa. E a bola chegou nele. Mandou a bola ali pela esquerda. Reinaldo. Bruno Alves. Tchê. Alves.
Lá vem ele, pela esquerda. A metida de bola. Gol. Uma chegada bem mais forte. Falta marcada. Patrick procurou alguém ali na frente. Hernani. Olha o perigo. Agora a bola é dele. Chutão pra frente. O São Paulo fica ali tocando a bola pra lá, a bola pra cá e não assusta ninguém. Alves. Patrick. Aí ele pensou, vou botar o cara pra correr. Recebe Hernani. Corte providencial do passe. Alves. O time não foi ameaçado até agora e parece que vai manter a vantagem até o intervalo. Dominou a bola, pode cruzar. Chegou cortando na hora H. Foi um passe curto, não deu para aproveitar. Despachou lá pra frente. Correu com a bola dominada. Brenner. Patrick. Já estamos nos acréscimos. Falta muito pouco. Alves. Vitor Bueno. Não há tempo para mais nada. Terminada a primeira etapa. O time está bem, está merecendo a vitória. A questão é saber se volta do mesmo jeito para o segundo tempo. O primeiro tempo acabou só com 1 a 0. Vamos ver o que vem pela frente. A bola já está rolando mais uma vez. Olha, se eu fosse eles, eu ia continuar jogando como se tivesse 0 a 0. Tem que manter a seriedade, o foco, a intensidade para manter essa vantagem. Pablo! Tomou um tranco ali e perdeu a bola. Agora é com o Hernani. Vitor Bueno. Pablo. Alves. Vitor Bueno. Alves. O time está na frente, mas a vantagem é falta, não tem o que discutir. O juiz acabou de dar o último aviso. Não vai mais tolerar qualquer entrada dura. Amigão. Olha a chance! Errou essa, tem que caprichar mais na próxima. Ele sabia o que fazer com a bola, ajeitou bem, mas finalizou mal. Reinaldo. Tchê. A virada de jogo. Reinaldo. Bola fora de campo. Chegou a hora da substituição. Bruno Alves. Reinaldo. Vitor Bueno. Tchê. Alves.
Me pareceu falta ali, o juiz marcou. Tá ficando legal. Será que vai ter mais gol? O técnico tem estrela. O jogador mal entrou e já fez o gol. Acabou de entrar em campo. Primeira bola, primeiro gol. Que aproveitamento. O jogo vai ficar ainda mais emocionante depois desse empate. Vitor Bueno. O juiz está marcando a falta. Tentou o passe. E ele recebe em boa posição na ponta. Ele tentou o cruzamento, mas não pegou legal e errou. Raul Prata. Vem a batida! Opa, que beleza! De onde ele estava, tinha que fazer melhor que isso, né? Pelo menos para apagar da fita. Pablo! A metida de bola pela direita. Juanfran tentou a metida de bola. Milton, não sei se vai aparecer outra chance assim no jogo, não. O tempo está acabando e eles perderam uma grande chance. Jogou na frente para ver o que dá. Meteu ali pela esquerda. O empate teme em permanecer no placar. É, Milton, parece que hoje a torcida só vai poder comemorar quando acabar o jogo. Estão jogando bem, estão pressionando, jogando pra frente, jogando pelos lados, arriscando, estão se esforçando, legal. Mas perderam mais um gol, né, Milton? Desarmou o adversário e saiu com ela. Eu não gosto de me arriscar em palpite, primeiro porque eu erro e segundo o trouxa aqui que fica sendo cobrado. Mas depois dessa aí eu acho que o jogo vai acabar empatado mesmo. Mandou a bola pro ataque. Raul Prata. Bola enfiada pelo meio da defesa. Subiu a placa ali com 2 minutos. Reinaldo. Jogou a bola lá pra frente.